por dentro, porque lá não tem jeito. Aí depois vai 3 de um lado, 2 do outro e vai abrindo. É mais fácil. Como não tem rádio, não vai adiantar muito. Beleza? Então vai nós 3 ou vocês dois. Beleza? Ok? Vamos lá. Aqui não vão dar tiro daqui. Parei já no canto lá. Viu? Você tá na direita ou na esquerda? Fica no meio não, procura a parede. Tá no meio vai demonstrar ele. Aqui não vão. Aí vai acabar voltando pra cá de novo. Aí vai acabar imaginando no buraco. 11 horas aqui. Lá no fundo. Então é o seguinte. Vamos por aqui, ó. Vamos por aqui. Aliás, eu encontro vocês ali, a gente vai pelo mato, não vai ter jeito. E vocês vão por aqui pelo por dentro. Viu? Entendeu? Ó, Natália. Estamos aqui, ó. Vai reto. É reto. Porque pra lá não tem mais acesso. Entendeu? Então vai ter que ir reto. E eu encontro vocês aqui agora. Vou por aqui, você vai por aqui, eu já vou vendo aqui. Tem 2 lá na frente. Entendeu? Vai ficar lá, né? Vai dar. Aqui, ó. Só que você tá por dentro. Tá por dentro. Vou por aqui, ele não vê mais. Vamos avançar. Contato? Pode ir. Ó, você vê que aqui. Aqui, você tem que passar essa porta pra você ter. Deixa eu. Não, que é 12 horas. Por dentro, por aqui. É, por aqui. Tá. Ó, lá no fundo. Ó, aqui, ó. 1 hora. Ó, faz o Natália. Não. Mais pra cá, ó. Eles estão na última janela aqui. Na última janela. Por aqui dá. Hã? Ah tá, vem por aqui. Vamos por aqui, por dentro. É, e tem outro lá na ponta. É o que tava pegando nós, né? Por aqui tem, ó. Um corredor aqui. Esqueceu?
fundo, mano. Aqui não dá, velho. Esse dá de MacGyver. Porque ele tá muito no fundo. Se fosse mais perto dá. Viu? Eu vou avançar pra lá, é um muro ali. Então, tem um aqui no corredor. Se a gente entrar por aqui, ele vai pegar mais. Tem um lá na ponta e um no meio. Aqui vai ter que dar uma de Highlander, né?